Bom dia a você que acompanha o portal SB Notícias, Rádio Brasil novamente. Estou em outro ponto aqui, para quem vem por trás aqui da Câmara Municipal, que vai até o Beira-Rio, né? E existe duas crateras, tanto para quem desce, que vai para o centro, como para quem sobe, né? Mas olha aqui o tamanho do buraco, né? Não dá para chegar muito perto, mas é devido à erosão aí com as chuvas que vem causando. E a rua vai ficando estreita, né? Aqui não passa dois veículos um do lado do outro, né? Então fica o registro aqui pelo portal SB Notícia. Tem um raio aqui de 5 metros quadrados por 7 de profundidade, né? E com a chuva vai formando mais erosões ainda. Aqui você pode observar conosco aqui. Não dá para pisar nem aqui, ó. Ó, tá vendo? Tá tudo desbarrancando. Isso daqui vai cair inteiro aqui, ó, e vai formando. Eu vou mostrando mais aqui no vídeo para você, que você pode observar, ó. Olha o tamanho disso. Isso para quem usa, que vem das chácaras aqui, beira-rio, fora. Olha só o tamanho. Opa! Ali é a rua, a estrada. Como você pode observar aqui, ó. Deu vazamento, a manilha acabou se rompendo, né? Mas a prefeitura já está ciente disso daí. Olha, essa é a estrada aqui que vai para o Beira-Rio, né? E aqui sentido vai para centro também. Vou chegar até ali. Mas olha o tamanho da cratera aqui. À noite, isso daqui é um perigo, né? Para quem não conhece. Queira vir pela primeira vez ou vai passar na casa de parente, pode ser surpreendido por essa cratera. Tem essa daqui. Vou andar um pouquinho mais. Tem uma outra ali. Uma para quem do lado esquerdo e a outra do lado direito, né? E o portal SB Notícias, Rádio Brasil, vem alertando a população. Né? E a prefeitura também, de umas melhorias que precisa ser feito aqui, até o mato encobre um pouco. Para quem não conhece o local, ó, olha essa outra aqui. A árvore também está ficando condenada porque as raízes estão sendo tudo exposta. É uma árvore aí de uns 20 metros de altura. Aqui forma bastante água também. Pode formar aí criadouros mosquito da dengue. Vou tentar entrar por um outro ângulo aqui. Até porque o mato ele acaba inibindo aí a situação. Vou pegar por outro ângulo aqui. Por essa visão, temos que ver, ó. Aqui a cratera aqui também. E o mato acaba encobrindo aí, né, o problema. Mas fica aqui o registro aqui pelo portal SB Notícias, Rádio Brasil. Mostrar um pouco mais para ficar alerta quem passa por esse local. Olha só. E é um local que passa muito veículo aqui também, todos os dias. Próximo aqui à usina, antiga usina Santa Bárbara. Tem uma rua aqui paralela, aonde tá aqui, ó. Se você for pro lado direito,
Você vai sair aí pela Câmara Municipal, SP306. Aqui fica na rua Ernesto Carlos Pereira. Fácil acesso. A maioria dos moradores também procura usar esse acesso aqui para ir para chácaras, né? Mas com o período de chuvas, isso daqui pode ser um perigo, né? Fica aqui o registro aqui pelo portal SB Notícia e mais detalhe acompanha conosco no portal SB Notícias.